Fala, piazada! No vídeo de hoje nós teremos dica de afiação. Eu vou mostrar para você como eu afio as minhas facas hoje. Ok, então vamos lá. Afiação vai ser para valer, vai ser nessa faca de aço damasco, padrão pluma. Acabei de finalizar ela e ela tá totalmente cega. Ela tem uma geometria de fio convexa, tá quase em zero aqui. Tem alguns pontos aqui até que se forçar pode cortar e tá agarrando também. A gente tem aquele serrilhado bastante comum das facas em aço damasco. Se eu colocar um papel branco aqui, você pode perceber que fica um serrilhado bem pronunciado, bem perceptível, por causa que a gente tem, né, a corrosão do aço carbono, então ele fica em baixo relevo e no fio fica o aço níquel mais alto, então fica esse serrilhadinho. Então eu vou lá para a lixadeira de cinta agora para remover material, tá? É pouquinho, tá? Então eu vou deixar liso aqui o fio, vou remover esse serrilhado e vou subir uma margem bem pequena aqui do fio, né? Já que eu tenho um fio já quase morrendo em zero, ela está praticamente quase afiada, né? Embora não corte, então um pouquinho que eu remova de material aqui já é o suficiente para a gente ter um fio bem legal. Bom, aqui eu estou usando uma cinta de lixa grão 600, bem usada, é uma lixa bem velha. Eu deixo ela só para essa parte de afiação e eu vou afiar agora a faca só usando essa parte aqui, não no flat, né? Não onde tem esse encosto de aço. Posso até remover o flat. Mas eu tenho aqui essa parte macia, onde não vai dar aquela trepidação da emenda da lixa. Então, vou trabalhar com a faca aqui, em baixa velocidade, e vou passando. E vou observando até onde sobe as margens. Eu não quero subir demais, então eu não posso, né, trabalhar com ela muito deitada, senão eu vou acabar machucando aqui a revelação, né? Vai acabar estragando aqui o efeito do aço damasco. Então eu começo com ela um pouquinho mais, né, um grau um pouquinho maior aqui, um pouquinho mais levantada, e vou observando, né, e vou vendo quando o fio tá liso e também essa margem para não subir demais. Então agora eu vou fazer isso daqui, você acompanha. Ok, aqui na lixadeira eu fico até que eu sinta que o fio está bem liso, que as margens dos dois lados, que as linhas do fio estejam do mesmo tamanho. Às vezes uma está um pouquinho mais alta, você tem que ir para o outro lado remover, para daí deixar as duas iguaizinhas, né? E também eu fico aqui até que eu perceba que não tem nenhuma região do fio onde escorregue a unha. Você com o fio já quase afiado, né, ela tende a agarrar na unha, ela não escorrega. Aonde não tem fio, ela vai pegar e vai escorregar. Então tem que voltar para cá. Então eu volto para cá até que eu sinta que toda a região está agarrando na unha. Então agora eu vou lá para dentro, para pedra, para a gente realmente agora dar a finalização no fio e ver como é que vai ficar, se ela vai cortar de fato. Ok, pedra eu tenho aqui já a minha pedra submersa em água. É uma pedra bem fácil de encontrar. Tem um lado que é grão 1000, o outro lado é 400. 400 não vou usar, vou usar só o lado 1000. Posso apoiar em qualquer outro lugar também. Eu acostumei usar aqui na morsa, por causa da altura, para mim fica bem bacana. Só não tenho que cuidar, não apertar demais, porque senão eu acabo quebrando a pedra. Então é só encostar que ela firmou, beleza. Então aqui agora vou trabalhar puxando, posso trabalhar empurrando, posso começar dessa forma aqui, posso começar dessa forma aqui puxando, posso começar assim ou assim. Eu me habituei a trabalhar puxando, tá? Do ricaço para ponta. Faço a mesma coisa do outro lado. Dou uma leve levantada quando chega na ponta.
faço isso dos dois lados. Se tá bem grosso, se você não tem a lixadeira de cinta, você pode pegar uma pedra, digamos o lado 400 ou até mais grossa, e trabalhar dessa forma, tá? Removendo material assim, também é legal, né? Tem várias formas de se fazer, mas eu vou mostrar aqui a que eu tenho feito e que tem dado certo para mim por enquanto. Então, eu vou cuidando para não baixar demais e não acabar aqui removendo o material da margem aqui, acabar subindo, estragando aqui o desenho. Então, eu não meço, tá? Então eu vou aqui até o limite onde começa a querer subir a margem. Então aqui eu paro, não deito mais. Então eu vou nesse grau aqui. Então eu sigo nessa pedra aqui até sentir que tá pegando bem mais. Tá bem. Eu já sinto que tá bem afiado aqui. Então eu posso agora passar por uma pedra mais fina. Eu tenho aqui uma pedra 3000, tá? Ou posso fazer uma substituição, né? Eu vou fazer, antes eu não tinha pedra 3000, então eu fazia assim, ó. Então eu tenho aqui um estrope, tá? Ele é um estrope com uma madeirinha no núcleo, madeira de pinos, né? Um sarrafo e dois couros. Os couros são iguais. Eu colei com aquela parte mais lisa para cima, semelhante a esse daqui, ó. E daí dei uma lixada, deixei assim, ó, né? Então tirei aquela, aqui é muito liso, deixei um pouquinho mais áspero. Fiz isso dos dois lados e do lado de cá, substituindo uma pedra mais fina, como 3000, 2000 ou qualquer outra, né? Eu uso essa parte aqui e passo pasta de polimento marrom, tá? Então eu passo aqui desse lado. A marrom, ela tem um abrasivo bem mais agressivo. Aí tira esse excesso de pasta com uma chapinha aqui com um canto vivo para deixar a superfície um pouco mais lisa. E continuo agora, tá? Lógico, agora eu não tenho aquela opção de levar cortando igual na pedra, né? Aqui é só puxando. Se eu levar cortando, eu vou cortar o couro. Então agora é só puxando. Vou dar algumas passadas aqui até que ela comece a cortar papel. Aqui ela já tem que cortar papel. Ainda tem uma resistênciazinha, mas já está cortando. Então são poucas passadas aqui. O processo todo de afiação leva cerca aí de não mais que 15 minutos. Já melhorou. Agora eu viro uma passadinha final desse lado aqui. Mesmo couro, só que agora com pasta rosa. Uma pasta com grão bem mais fino. Pode ser só o couro sem essa pasta também. Não precisa ter a pasta, mas eu aqui eu já finalizo. Dou uma retiradinha nas partes mais altas. E vamos que vamos. Agora, passadas leves, que é bem suave. Pouquíssimas passadas. Ainda tem aqui um lugarzinho que tem que dar uma melhorada. Vamos lá. Às vezes fica agarrando algum ponto que aqui você não resolve, você fica passando e não resolve, daí tem que voltar, né? Aí volta ou para pedra ou até mesmo, às vezes, se ficar aqui algum lugarzinho que ficou um serrilhado, tem que voltar lá para a lixadeira de cinta, né? Deixar tudo lisinho e daí refazer o processo. Melhorou. Ainda tem aqui, ó, aqui tá agarrando um pouquinho. O resto tá bacana. Um
Mais umas passadinhas. Aqui já quase não tem pelo mais. Vamos ver se tira um pouquinho daqui. Muito bem, tá aí, afiadinho, bonitinho, tem umas marquinhas ainda, a gente vai fazer uma limpeza, né, antes de embalar, mas tá prontinho a nossa fiação. Mas Bigunas, é só isso que você faz para afiar tuas facas? Sim, é só isso, não tem nenhum segredo oculto, não tem nada que eu mostrei, tudo que eu faço para afiar as minhas facas é uma técnica, existem outras formas, outras técnicas, essa aqui é uma que eu adotei, que eu gosto bastante, a única coisa que eu substituo é a parte do couro com a pasta marrom, eu ao invés de usar essa parte eu uso a pedrinha 3000, dou algumas passadinhas e venho já para o couro aqui ou com pasta rosa ou só o courinho cru mesmo, né, para fazer aquela finalização, né? Depende da faca. Esse então foi o vídeo da afiação, de como eu afio as minhas facas. Se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui embaixo, comenta o que você achou e compartilha nas suas redes sociais, ok? Um grande abraço e até um próximo vídeo. Tchau, tchau! Tchau, tchau! Tchau, tchau! Tchau, tchau.